I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and space. Tudo bem? Pessoal de Bitinga, sejam bem-vindos no barco Cidade da Cuesta. Trazendo e recebendo vocês aqui. Antes da gente sair com o barco, nós vamos ensinar vocês a colocar o colete salva-vidas, né? Bom, estamos aqui hoje em Bitinga, eu sou o Guilherme Haddad, proprietário de uma embarcação localizada na cidade de Barra Bonita. Estamos realizando um passeio hoje com o pessoal de Ibitinga, com o maior prazer, transportando mais de 300 pessoas da cidade de hoje, atraindo turismo para essa cidade que tem belas paisagens por aqui. Quantos elementos da tripulação, hein? Nossa tripulação é formada de 4 tripulantes, nossa estrutura tem 20 funcionários a bordo da embarcação hoje. E vocês fazem esse trajeto turístico lá em Barra Bonita? Barra Bonita? Isso, eu passei pela Eclusa de Barra Bonita, com durações de 3 horas, 1h30 de passeio. Atendemos muitas escolas, terceira idades. E a intenção de vocês virem fazer isso assim em Bitinga? Temos a intenção de Bitinga, sim. A cidade tem um comportamento muito grande, um interesse enorme no turismo e temos interesse, sim. Muito obrigado. Obrigado. Spaces between us, you have come to show you. Go on. Vídeo repórter do Ilho Galho. Se a TV não deu, ninguém viu o que aconteceu.